Olá, bom dia, tudo bom com vocês? Hoje quero falar para vocês uma história que aconteceu entre quatro irmãos. Existia a terra, a água, o vento e o sol. Então, um dia eles resolveram que castigariam o homem, porque o homem estava fazendo muita maldade, destruindo a natureza, fazendo tudo que não era certo. Então, resolveram que fariam alguma coisa para que o homem parasse com isso. Nesse momento, Deus disse para eles: parem com isso. Não quero que vocês castiguem o homem. Então, prefiro que vocês deem um presente para que o homem lembre sempre da bondade de Deus e de todos os quatro elementos. Então, os quatro elementos, que eram irmãos, como eu disse, pensaram no que fazer então para presentear o homem. Então, foi aí que se formou uma flor. Essa flor forma suas raízes na mais profundeza das terras. Então, ela vai se formando por entre as águas. E as águas vão trazendo substratos e energia para essa planta. Então, ela floresce na parte de cima do lago. E ela precisa do ar e do vento para se abrir. Enquanto as pétalas se abrem, vem o calor do sol, que ele existe a partir do fogo. E então esse calor faz a planta ficar linda, resplandecente e toda colorida. E ela se abre na maior beleza. Essa flor é a flor de lótus. Ela existe para nos mostrar a grandeza de Deus. E Deus está sempre provando para a gente que nos ama. Então, gente, vamos refletir nisso. Vamos pensar que essa semana vai ser a mais maravilhosa da nossa vida, a mais linda, a mais perfeita, para que sejamos felizes e sempre abençoados. Pensemos sempre em fazer o bem e sempre receberemos o bem. Um grande abraço. Continuem aqui comigo para ver todos os meus vídeos. Que seu dia seja abençoado e maravilhoso e que Deus te abençoe. Um grande beijo.